Olá a tutti, como estate? Me auguro que tudo tutti bene. Vou invitar pela nossa reflexão de questa settimana, hoje, 28 de janeiro de 2021. Marco reporta no capítulo 8, versículo 22 e 25, dizendo: Poi arrivar no Abet lá alcune persona portaram a Jesus um homo tcheco e lo pregaram de tocar. Jesus, preso o tcheco per mano, e lo conduziu fora e. Deu viládio. poi ele mise um pô de saliva sulioque, stese lemane e su de lui e lhe domandou: vede qual coisa? Coelo guardou em su e disse: si, sì, vedo le persona, porque vedo como álbore que camina. No, Jesus mise de novo, lemane e sulioque, e o checo guardou direito davante a si, era guarito, e vedeva bene ogni coisa. Jesus. É, literalmente a guarito aquele homo a restituito aquele la lá sua vista como a viva num teatro que é fato ai cheque, quando ali início deu seu ministério em uma sinagoga de nazareth se alça abre e o livro livro do profeta isaías e proclama e o senhor é a mandato seu espírito subime ele me achelto per portar e o lieto mensagem ai pobre me mandato per proclamare la liberazione ai prigionieri e o dono della vista, ai Cerk. Per liberare, liberare le li oppressi per annunciare o tempo nel quale o Signore sarà favorevole. Luca 4, 18-19. Jesus aplica com esta profecia de Isaia a 6, esteço, afirmando que era stato mandato a proclamare La restaurazione della vista a ciechi. Tuttavia, questo dono della vista per i não riguardava especificamente la guarigione física de una persona. I nella Bíblia, como prigioniero, prisioneiro ou lebroso, em outro texto, em algum caso, representam um tipo de condizione espiritual em cui uma persona se si trova. Jesus pode dar-lhe a vista a um tcheco, guarendo fisicamente a vista de uma pessoa, como é a fato é, com o tcheco de Bethsaida. Mas Jesus viene anche a dar-te a vista em um senso espiritual, né, discernente e compreensivo dela vida E é em questo senso que Paulo, em Adi, capítulo 26, versículo 15, de 18, afirma que Jesus o aveva mandado a gentili. Per aprire e suoioc, né? e convertir-lhe dalle tenebre alla lute, dal potere de Satana a Dio. E em 2 Coríntios, capítulo 4, versículo 3 a Le 4, quando dite: Se põe la nostra predicazione a pare oscura, essa oscura per quello que sono sulla via della perdizione. Satana e o Dio de di questo mundo rende check Lê louro mente, porque não lhes resplenda per louro la lute gloriosa de anúncio de Cristo, Imagine de Dio. E esse não credam. É, antes com esta linha, com né, este senso, que Jesus afirma em Mateus capítulo 6, 22, e ela é 23. Liochi sono come lâmpada per o corpo, sei tu tuoioc sono bono, tu sarai totalmente nella lute. Mas se tu ió que sono cative, tu sarai totalmente nelle tenebre. Sedunque la luce che in te é tenebra, tenebra, como como saraneira quala ténbre. Riflettendo eh, sulla guarigione del tcheco de Bedsaide, utilizando questo senso, né, eh, utilizando una interpretazione alegórica do texto, possiamo confrontare quel ceco con tutti noi. Que prima de ser tocati da Gesù, eravamo nela oscrita totale. Não né? eravamo em grado de veder e distinguir qual se alce e coisa. Né? Mas, na volta que eh, se amo tocati tramite Gesù, eh, abiamo iniciado a veder e a distinguir ele coisa. Em alcune case, abiamo bisogno de pio de um toco de Gesù, né? per veder e melhor, per poter distinguere, Perfeitamente le coisa. Vede que, dopo o primo toco de Jesus e o tcheco de Betsaida, eh, que não vedeva niente e nessuno, ha iniziato a veder alcun coisa, mas ancora não claramente, né? vedeva le persona como álbum que camina, ancora não vedeva bene, ancora não distingueva perfeitamente le cosa, né, e, e neanche le persona. É, così Jesus o toca de novo e finalmente é iniciato a vedere tudo molto bene e a vedere le persone come sono persone. É, e o modo em cui vediamo le cose determina como adiamo no mundo. Né? Determina como te relacionamos com Dio e com le altri. Se vediamo bene, adiremo bene. Por questo motivo dobiamo chiedere a Dio de restaurar ela a nossa visão, né? Como é pregado e o salmista no né, Salmos 119, versículo de 80, apremi-lhe e contempleró e frute estupende dela tua leite. Dobriã, dobiamo pregar e Jesus per avere o que bom, né? Dopo tudo, molto di noi vivo não ancora como cheque em questo mundo, Não né, Non vedendo le persona, le persona intorno a noi. Né, ou vedendo de forma sbagliata, né, vedendo le pessoas como alberi que caminham. Assim, Rosi, quando Jesus te ridará lá vista, saremo in grado de vedere le pessoas como sono realmente, né, veramente, esse ser humano, como nós, né, e nossos fratelli, e nostre sorelle, que hanno bisogno de atenção, de respeito, de cura e amor. Que Deus te com e benedica, com grátis e paz. No nome de Jesus. Amém.